É só eu colocar o retorno aqui que é para eu conseguir ver o comentário de vocês, porque a câmera está bem distante. Boa tarde, todo mundo que está chegando. Bem-vindos, bem-vindas. Deixa eu ver se o som tá bom. Vocês estão ouvindo um ruído? É o ventilador, tá, gente? Porque tá calor hoje, tá? Bem calor hoje. Boa tarde, Maria Soares. Boa tarde, Meire. Boa tarde, Pontinhos. Tive que abrir aqui para conseguir ver os comentários. É minha primeira live nesse formato aqui do YouTube, né, gente? É novidade aqui. Não sei se vocês já estão acostumados com isso, já devem estar mais acostumados do que eu, que faz um tempo que não faço live, né? Deixa só eu compartilhar lá no, na rede vizinha. Porque não avisei ninguém que eu ia abrir live hoje, tá, gente? Live surpresa. Surpresíssima aqui. Do nada surgiu uma live. Aí deixa eu avisar os meus amores aqui que tá tendo live, né? Vamos, carrega. Eu tô aqui com os tecidos. Já vou contar para vocês o que eu tô fazendo aqui, tá? O que vocês andam fazendo por aí, hein? Já almoçaram? Já tomaram aquele cafezinho da tarde? Cafezinho da tarde depois do almoço é tudo de bom, né, gente? Não, não tem como compartilhar desse jeito, tem que ser de outra forma. Tudo bem, Nádia Diniz? Tudo bem, Genoveva? Gente, ajuda aí, pode compartilhar, tá? Para ajudar também. Deixa like aqui, ó. Vai clicando na tela, vocês podem clicar e reagir bastante. Deixa eu compartilhar. Como é que compartilha? Para compartilhar, a gente clica nos três pontinhos aqui em cima da tela. Pelo que eu estou entendendo aqui, gente, também estou aprendendo junto com vocês. E aí você pode copiar o link ou compartilhar direto no, nas outras redes sociais, no WhatsApp. Oi, Mariana, boa tarde, seja bem-vinda. Quem não é inscrito no canal, se inscreva, por favor, tá? Faça essa caridade aqui para a sua prof. Hoje a gente vai bater um papo aqui, vamos conversar um pouco. Eu vou tirar foto de vocês. Fotos de vocês. Isso, agora vai dar certo. Tô colocando lá no stories, né, gente, para o povo conseguir achar a live. Linkzinho. Pronto, compartilhado. Maravilha. Só tomar cuidado aqui com esse monte de fios. Tô bastante enrolada aqui, ó. Vocês estão vendo que tô com o microfone. Botei até um blusão aqui, mais confortável, mais fresquinho. Beleza. Gostei muito do seu método, só com você entendi como achar a medida do gancho. Que coisa maravilhosa, Genoveva. Nossa, fico muito feliz. As pessoas às vezes acham que eu não leio os comentários. Eu leio, gente, todos os comentários aqui no canal,
todos eles eu leio, eu só não consigo responder a todos. E um dos comentários que mais me deixam feliz mesmo são os comentários como da Genoveva, né? Dizendo que eu sou a pessoa que conseguiu fazer ela aprender alguma coisa, a botar em prática alguma coisa. Muitas das vezes a pessoa conseguiria, né? Até sozinha, mas aí precisou daquele empurrãozinho. Porém, tem gente que tem muito mais dificuldade. A gente sabe que tem gente que tem muito mais dificuldade e o excesso de informação que a gente acha hoje em dia nas redes sociais, né? Porque a gente, vamos falar a verdade, é um excesso de informação que, ao invés de te ajudar, mais te atrapalha, né? Acaba deixando a pessoa confusa. Aí eu tento aqui no canal ensinar de um jeito que vai deixar a sua mente bem fresquinha, relaxada, para você aprender sem estar com essas travas, né? Para destravar esse negócio, porque não tá fácil não, tá, gente? A quantidade de informação aí, de um monte de gente ensinando um monte de coisa de forma diferente, acaba confundindo muito a nossa mente. É ou não é? Fala a verdade, gente. Fala a verdade. Fala, Márcia Silveira. Meu amor, boa tarde. E vocês, gente, qual foi o vídeo aqui do canal que mais ajudou vocês aí nessa jornada de YouTube, de costura? Deixa eu passar o fio pra cá, tô com medo de derrubar. Aqui, olha como é que eu tô enrolada. Tô com medo de derrubar a câmera que tá ali no cantinho dela, sem fazer nada pra ninguém. Deixa eu só prender aqui a blusa junto com o negocinho do microfone. O que eu estou fazendo hoje aqui é uma cortina. Eu estou com uma encomenda de 5 cortinas feitas sob medida para uma escolinha, né, gente? Então eu vim fazer essa cortina aqui junto com vocês. Esse é o motivo da live hoje, nesse formato aqui, que é mais para a gente bater papo, para a gente conversar um pouco, que faz tempo que a gente não se fala, né? É bem assim mesmo, são muitas informações e a gente não consegue nada. É isso aí. Eu acho muito difícil fazer a calça. Então, eu acho, não sei se você vai concordar comigo, tá, hoje, Genoveva? Mas eu acho que um dos motivos das pessoas acharem calça mais difícil é justamente o gancho, né? É justamente o gancho, porque tem informação desencontrada demais sobre o gancho. As pessoas, às vezes, só complicam, né? Ao invés de ajudar. Eu acho que é isso. Depois que você aprende ali o gancho, todo o resto parece que destrava, você engata e vai embora. Essa cortina aqui, ela é uma cortina com bandô, tá? Ela é retinha e ela vai ter um bandô também em cima retinho. Uma cortina bem simples mesmo, para uma escolinha de creche. A cor é assim, porque a cor da creche é areia e verde. Areia verde e preto, se eu não me engano. E aí aqui eu tenho duas que são do mesmo tamanho. Lá são janelas de tamanho totalmente diferente, né? Então, tive que ir lá medir tudo para fazer as cortinas no tamanho certinho. Aí aqui eu tô com duas já cortadas. O restante do tecido tá aqui. Ainda tem tecido chegando, porque eu caí numa pegadinha, gente. Deixa eu contar para vocês isso, porque eu acho que é bom vocês saberem também, para ajudar vocês aí nesse momento de comprar tecido pela internet. É só pegar um suportezinho para apoiar o celular, que é importante para eu ler o que vocês estão falando. Cadê o meu suportezinho? Vou deixar aqui no tripé, que está mais próximo. Aqui fica mais próximo. Será que ele vai ficar, né? Vamos ver se fica. Ficou? Ficou. Então vou deixar o tripé aqui, que é para eu conseguir ler as mensagens de vocês. E aí, gente, olha só que problemão que a gente pode arrumar para nossa vida, né? Se a gente não prestar atenção. Porque a gente vai dar golpe por aí tem o tempo todo. Às vezes não é nem golpe, né? Às vezes também a pessoa não soube passar a informação do negócio direito, mas olha só, eu precisava de 10 metros no mínimo de tecido para fazer a quantidade de cortinas certinha para o colégio. 10 metros assim, contando já com né, se eu precisar de alguma sobra, né? Essa questão toda. Porém,
10 metros de tecido, o que que a gente equivale ao quê, né? O que que a gente tem em mente aqui com 10 metros de tecido? É que cada metro de tecido, né, no comprimento do tecido, vai ter 1,40 de largura. Eu já dei essa aula para vocês, tá? Tá lá no canal, aula sobre tecidos. O tecido normalmente tem 1,40 de largura. Existem tecidos de outras medidas? Existem, né? A gente aprende que renda, por exemplo, pode vir outras medidas, alguns tecidos especiais. Porém, isso daqui é um Oxford, mais conhecido como Oxfordine, muito usado para cortina. E aí, como que esse tecido estava sendo vendido na loja? Olha só, na loja online. Eu comprei lá por uma loja na Shopee. Ele estava sendo vendido 3 metros de tecido por R$ 20, se não me engano. R$ 20, 3 metros de tecido. E estava lá na descrição, 3 metros de tecido, R$ 20. O que que a gente entende com isso? Me fala. A gente não entende que está comprando 3 metros de tecido com 1,40 de largura? Né? É isso que a gente entende. E aí eu comprei, então, lá a quantidade que daria, né? Dariam ali os meus 10 metros de tecido para dar para fazer todas as cortinas. E quando chegou aqui, a surpresa foi que o tecido, ele tem, na verdade, 3 metros na largura. É um tecido com 3 metros na largura. Olha só, que problemão. Parece besteira, mas na hora de você fazer as contas para encaixar novamente aqui a quantidade de tecido, cria uma confusão na cabeça. E se você compra baseado na medida universal e chega isso aqui, você não vai ter tecido suficiente. Então, eu tive que comprar mais tecido. Estou aguardando chegar o restante do tecido para dar para fazer as cortinas todas. Felizmente, ainda tinha tecido igual no estoque lá e não vai me causar muito problema. Eu ainda estou com prazo para entregar essa encomenda e não vai me causar nenhum problema, né? Mas vocês já fiquem ligadas aí, tá? Se vocês forem comprar tecido pela internet, presta bastante atenção nessas pegadinhas que eles colocam lá. Se um tecido ele tem 3 metros de largura, ele tem que ser vendido como tecidos de 3 metros de largura e não como 3 metros de tecido por tantos reais, né? Isso aí é uma enganação danada. Tem aquele meme lá, tá enganando o cliente? É isso que tá acontecendo. E aí, meus amores, me conta aí, como é que tá a vida de vocês aí de costureira? Estão com encomenda para entregar? Vocês têm feito encomenda, têm pego encomenda aí, estão costurando para vocês mesmos. Tá chegando aí uma época boa, né? Pra gente vender costura, que é dia das mães. Dia das mães é ótimo para vender, né? Ó, aqui eu tenho já duas faces de uma cortina, tá vendo? Duas faces de uma cortina e esse daqui vão ser as duas faces da outra cortina. Separado para não confundir. O esquema que eu tive que fazer para reencaixar todas as peças que eu preciso. Gente, vou mostrar para vocês aqui no caderninho. Deixa só eu cortar aqui. Vou mostrar para vocês no caderninho porque eu faço tudo muito manual mesmo, tá? Apesar de ter aprendido a usar o software certo para encaixar a modelagem. Boa tarde, Débora. Tudo bem, minha linda? Seja bem-vinda. Apesar de conhecer todos os métodos de modelagem, softwares digitais, eu ainda prefiro fazer, né, manualmente, escrever à mão. Eu sou dessas, gente. Eu sou dessas. Se precisar, né? Se precisar, não tiver jeito. Se eu tivesse que trabalhar com modelagem, por exemplo, né? A modelagem industrial, que foi a faculdade de moda que eu fiz, eu usaria sem problemas. Mas para fazer uma peça, uma pecinha, outra pecinha, não vejo vantagem. Até porque a maioria dos softwares de modelagem digital são pagos. E pagos mensalmente, não são pagos assim, você compra e tem para sempre, não. Você paga
um valor de assinatura. Deixa eu mostrar para vocês aqui o caderninho, ó. Passar por cima o fio. Esse aqui, ó, meu caderninho de anotações. Já mostrei para vocês no outro canal aqui, né? Como que é esse caderninho. A gente compra ele porque ele tem os pontilhadinhos e fica muito mais fácil da gente passar nossos projetos para o papel. Esse daqui, ó, não sei se vai focar direitinho. Chega mais perto, ó. Aqui eu tenho as medidas das janelas, tá vendo? Ó, as duas janelas que são a mesma medida. Aqui tem o restante das janelas. Estão pegando aí? Pois é. Aqui, gente, obrigada pelos likes, tá? Continua deixando o like aí. Se você não é inscrito aqui no canal ainda, se inscreva. Tem muitos vídeos para ajudar você a costurar, de modelagem e para participar das próximas lives também, tá? Aqui eu desenhei a medida do tecido, ó. Vou chegar bem pertinho aqui para ver se vocês enxergam. Estão vendo? Aqui eu coloquei a medida, ó, a largura do tecido é essa aqui. Tá vendo aqui em cima? 3 metros. Então, a largura do tecido 3 metros. O comprimento do tecido é esse aqui, ó, que vai descendo aqui, certo? Aqui na lateral eu dividi, ó, a cada 1 metro eu dividi. E aí eu fui riscando aqui, de acordo com as medidas da janela, o que eu ia precisar de cada peça. Aqui estão as duas primeiras, que são essas que eu estou fazendo aqui, ó. A e B significa que é a parte lado direito e lado esquerdo da cortina, tá? Por isso que tá assim. E aqui a outra cortina da janela maior, esses em rosa aqui eu encaixei, é o bandô da janela. E aqui são as outras duas janelas menores. Porém, depois, né? Depois que eu parei para pensar, eu fiz isso de noite com a cabeça daquele jeito, né? Eu tenho que inverter aqui, ó. Passar esse aqui maior para cá para cima e esse menor aqui para baixo. Vai sobrar até mais tecido se eu fizer isso. Entenderam? Isso daqui é o esquema de modelagem, de distribuição que a gente faz no papel ou digital mesmo para poder encaixar as peças e a gente aproveitar o máximo do tecido, para não ter excesso de sobra, para não faltar tecido. É fácil de fazer isso aqui? Depende, nem tanto. Não é para todas as peças que isso aqui é fácil de fazer, mas eu consigo ensinar para vocês. Vai lá no canal, gente. Tem tanto vídeo bom aqui no canal já gravado, pronto para vocês aprenderem. Tô aqui tentando fazer uma calça para amanhã. Para amanhã, Jaci. Ai, meu Deus. Ó, o alerta de última hora. Alerta, alerta. Fazendo uma calça para amanhã. Ah, costureira é assim, né, gente? Costureira é bem assim mesmo. Vai fazer uma calça para quando? Para amanhã. É para amanhã. Tá fazendo que modelo de calça, mulher? Conta pra gente aí. Tá conseguindo fazer direitinho? Eu também quero coragem para fazer uma calça pro final de semana. Ai, meu Deus, por que que a gente faz isso, né? A gente, costureira. Eu também adoro fazer essas coisas, né? Ai, vai ter uma festa. Chamaram de última hora para uma festa de noite, 8 horas da noite. Aí eu quero fazer uma roupa para essa festa. Fico a tarde inteira costurando. Não faço a unha, não faço cabelo, não faço nada. Mas a roupa tá lá, linda e maravilhosa, fica pronta, né? A gente, né? Costureira é uma raça única. Não tem como. Não tem como. A NASA tem que estudar. Meu cenário tá assim aqui, né, gente? Cenário aqui, ateliê. Não sei se vocês repararam, tá com os nichos aqui. Tá um pouco confuso ainda, porque na verdade não é um cenário, né? É um ateliê. E ateliê a gente usa, bagunça, derruba coisa, suja, enche de poeira e de fiapo para todo lado. Então, é daquele jeito, né? Deixa eu ver a cor certa aqui da linha. Isso aqui ficou muito escura. E eu contei que eu tinha a linha da cor certinha do tecido em casa, mas eu tenho três tons diferentes, nenhum deles é exatamente do tecido. O que que eu faço nesses casos? Escolho a linha que tem mais brilho. Ó, a dica já aí, ó, para vocês. Isso aqui não é uma aula, gente, mas toda hora surge uma dica diferente. Quando você achar um tecido que a sua linha, você tem as linhas e não tem a cor certa,
procura a linha que tenha brilho, tenha mais brilho. Olha, não sei se vocês conseguem reparar. Vou ter que chegar perto da câmera para vocês verem de novo, ó. Porque a gente normalmente tem linhas. Aqui não vai aparecer muito porque a luz está aqui, parece que tudo tem brilho. Mas essa daqui tem mais brilho do que essa, ó. Dá para reparar? Para reparar um pouquinho, né? Quando você não achar exatamente a cor do tecido, escolha a linha que tem mais brilho. Por quê, Profinan? Será que alguém sabe por quê que a gente escolhe a linha que tem mais brilho? Será, gente? Porque o brilho reflete, né? Ele reflete, então ele vai meio que absorver a cor do tecido e disfarçar. Ele, se você botar toda a linha perto do tecido, a cor não vai parecer igual, mas se você passar a costura, ela vai meio que se camuflar ali, né? Vai parecer que é da mesma cor por causa do brilho. Ela funciona como se fosse um espelho. Acho que essa é a melhor forma de explicar, é como se fosse um espelho. Deixa eu aproximar aqui esse negócio aqui para eu ler. Deixa eu ver a Jaci. Pantalona, Jaci. Pantalona. Ai, senhor. A Jaci rindo. Tô indo. Falta só os bolsos. Ih, então você tá super adiantada. Tá ótimo. É desse jeito, é. Já fiz um vestido em 2 dias. Pior que a gente faz mesmo. Pior que a gente faz, né? Eu sempre falo para as minhas alunas, para as minhas amigas que costuram também, sobre essa questão. Porque a gente, né? A gente se bobear, a gente pega um vestido de noiva e consegue entregar não, né? Fazer em 3 dias. Mas quando a gente pega isso para fazer para um cliente, a gente não pode fazer, né, para entregar 3 dias. Porque para a gente mesmo, por exemplo, você está aqui, costura, veste, arruma, costura, veste, arruma. Então no mesmo dia você consegue fazer uma peça para você mesmo, você que costura. Mas quando você está fazendo para um cliente, você depende da hora do cliente, você depende do cliente vir experimentar. Para o cliente vir experimentar, você tem que arrumar o seu ambiente, né, gente? Porque a gente costura, faz um fuzuê, mas para receber cliente, a gente tem que arrumar tudo antes. Então, para cliente, não tem jeito. Você tem que dar o prazo que é o prazo certo. Oi, professora, uma bela tarde aí a todo o Brasil gigante. A sua dica é muito importante essa dica, né, gente? Às vezes são coisas pequenas que não são lembradas na hora de passar, de ensinar. Beijo grande, Sueli. Beijo para esse Brasil todo gigante, né? Vocês são de que lugar do Brasil, meus amores? Me contem. Tá um sol aqui no Rio de Janeiro, vocês conseguem ver aqui na janela, né? Eu até tampei um pouquinho aqui porque atrapalha um pouco a luz lá de fora, atrapalha a câmera. É ótimo para eu enxergar a costura, mas atrapalha bastante a câmera. Meu marido surtou quando passou e viu o croqui pendurado no cabide. Ficou muito bravo. Quando cheguei na festa, todo mundo elogiando, ele se acalmou. Pois é, né? Gente, não tem nada melhor do que a pessoa chegar para você e falar: Nossa, que roupa linda! Comprou aonde? A gente faz o quê? Estufa o peito e fala, foi eu que fiz. Não tem nada melhor do que isso. Não, é uma satisfação pessoal, uma coisa única mesmo. Você também é do Rio, Débora? Santa Cruz. Eu sou aqui de Maricá, gente. Sou do Rio de Janeiro, mas eu moro nessa região oceânica que é indo na direção da região dos lagos, né? Aqui é praia, morro, mato pra caramba. Longe de um monte de coisa, mas é uma boa cidade para se morar também aqui do Rio de Janeiro. Espírito Santo, Alda. Tá longe, hein? Tá longe de mim, hein? E vocês, gente, de onde vocês são? Me fala. Como é que é, gente? Com certeza, Maricá pelo YouTube. Ah, ontem você conheceu Maricá pelo YouTube? É uma cidade, gente, que está crescendo muito, tá?
Assim, não vamos puxar sardinha para essa questão toda de política, né? Mas o governo atual está mostrando o serviço, vamos dizer assim, o serviço que deveria ter mostrado já há muito tempo atrás. Porque aqui a cidade é uma das cidades que recebe mais royalties, né? Por conta de todo o mar e tudo mais. Quando eu vim morar aqui, era só mato, era chão, era buraco. E deu uma boa, uma boa evoluída nesses tempos. Eu moro aqui faz o quê? 12 anos, aproximadamente, uns 12 anos. E tá tendo muita coisa legal, tá tendo muito evento, né? Evento cultural mesmo. Vai ter aqui, agora em abril, além de um evento de skates, que eu acho que está acabando agora, vai ter o Marika Gamer. Marika Gamer é uma feira gamer, né? Para quem gosta de videogame, vai ter muita informação importante para quem gosta de empreender no game, né? Vocês aí que têm filhos que gostam de jogar, eu jogo, tá? Não sei se vocês sabem, mas eu jogo videogame, eu faço até live jogando. Não aqui no YouTube, não, faço lá pela outra rede vizinha. E eu vou no evento porque eu quero conhecer outras pessoas, trocar informação. É informação, gente. Você chega lá, é muita informação. É um evento muito legal. E tem tido muitos desses eventos aqui em Maricá. É bem legal ver, né, as coisas funcionando assim. Não tá como deveria estar, mas pelo menos alguma coisa está funcionando. E, né, graças a Deus. Boa tarde, sou de Brasília. Meu esposo de Nilópolis, mas me encontrou aqui. Olha como é que são as coisas, né? O destino. O esposo dela saiu de Nilópolis, daqui de Nilópolis, para encontrar ela lá em Brasília. Eu tenho uma tia que mora em Brasília, Leila. Ela vem sempre para cá também. Eu nunca fui a Brasília. Tenho vontade de conhecer muito Brasília, gente. Tem uma amiga em Maricá. Tem, Jaci? Aqui mesmo em Maricá, porque Maricá é grande, né? Aqui são três distritos. Eu moro no distrito de Itaipuaçu. Belo Horizonte, Minas Gerais. Olha, Clara de Minas, terra do pão de queijo. Que delícia! Tá melhor que Santa Cruz, Débora. Ô, Débora. Não é mole, né, gente? O Brasil, o pessoal, a gente fala muito de pobreza aqui, né? Mas o Brasil tem como ter condição legal para todas as cidades. Essa que é a verdade. É muito valor mal empregado, né? Cadê minha caixinha de... A caixinha... Achei. Bom de ter a gavetinha perto, é isso. Enchi a minha bobina aqui. Não sei se eu chego a câmera mais perto. Se eu chegar muito perto, vocês não vão conseguir ver a costura acontecendo. O que vocês acham, gente? Bota a câmera aqui mais perto. Chegar assim um pouquinho mais perto aqui da gente. Vem para Brasília, eu vou mesmo. Itabira, Minas Gerais. Mais Minas Gerais, gente. Já são duas, né, de Minas, aqui nos comentários. Duas meninas de Minas. Minas, terra do queijo, pão de queijo. É porque também eu poderia chegar um pouquinho mais a máquina para cá, mas a tomada já tá lá. Gente, eu tenho uma novidade para falar para vocês. Até ia me esquecendo disso, ó. A gente mais conversa do que costura aqui, né? Esse formato de live é para isso mesmo. É mais para conversar do que para costurar. Vamos fingir que vocês estão me visitando aqui no meu ateliê, tomando café e batendo papo. Tem que ser assim, né? Eu quero o tic-taczinho, que eu não sei onde é que eu botei. A tesourinha de arremate. Vocês também são assim? Perdem as coisas no ateliê, assim? Ficam meio perdida? Eu sou, gente. Vou pegar a tesourinha de papel para cortar mesmo. Vou sentar aqui. Do jeito que dê para vocês me verem ainda. Vou chegar a câmera aqui. Para eu ler os comentários. Estão me imaginando aí. É isso, gente. Ó, chega, senta aí. Bora. Deixa eu levantar um pouquinho a cadeira aqui. Levanta a cadeira. Carol é de Alto Alegre do
do Pindaré. Nossa, não conheço. Alto Alegre do Pindaré. Eva é Janaúba, Janaúba, Minas, norte de Minas, mais Minas, gente, ó. Procurei o espaço Nívia Lopes. Procura aí o espaço Nívia Lopes Estética. É de quem? É da sua amiga, Jaci? Nívia Lopes Estética. Vou procurar. Seu cabelo longo, curto, tia. Não entendi. Ah, não entendi, ô Juliana. Meu cabelo é longo ou curto? Meu cabelo é longo, ele é assim, ó. Tá um calor danado. Manda salve. Salve, Carol. Beijo grande, minha linda. Seja muito bem-vinda. Deixa eu virar o ventilador pra cá, que eu já tô suando igual uma coisa. Pensa numa pessoa que transpira. Agora sim. Aí, né? Vamos aqui. Deixa eu contar para vocês essa questão, essa novidade. Há um tempo atrás eu comecei a fazer aqui no canal o vestido de noiva, né? Acho que ele curtiu o cabelo. Ah, sim, obrigada, tia. Curtiu o cabelo. Então, gente, não trabalho, né? Cabelo grande, mas não tenho mais coragem de cortar, não. Só daquela paradinha, né? Há um tempo atrás eu comecei a fazer aqui no canal um vestido de noiva. Fiz a live, né? Ensinando, passei até um curso que tá lá disponível na Hotmart, né? Um complemento do meu curso de corte, costura e modelagem. E aí, nesse curso, eu ensinei a fazer vários modelos de vestido de noiva e comecei a fazer um, que era só uma base para o vestido. E aí ele ficou guardado aqui. Lembra, né? Quem me acompanha vai lembrar que eu falei que eu tinha esse sonho de fazer um vestido de noiva, de fato, para uma noiva, né? Porque a gente, às vezes, vai ensinar aqui no canal uma coisa que não vai ser utilizada. E aí vai ficar pronto e você vai de repente vender já pronto para alguém. Não é a mesma coisa, né? Não é a mesma atmosfera de você fazer um vestido para a noiva, especialmente, exclusivamente para a noiva. E então, gente, parece que Deus ouviu minhas preces, né? O desejo do meu coração. A minha sobrinha, ela vai. Oh, botei o dedo no microfone aqui, deve ter feito um barulhão. A minha sobrinha vai casar agora em julho. Eu sou madrinha, inclusive, do casamento dela. E ela veio aqui em casa para dar notícia. Eu lembrei do vestido que estava guardado. E aí ela foi experimentar. Gente, a base do vestido ficou perfeita nela. Parece que foi feito para ela. Assim, é uma coisa que não tem explicação. E ficou lindo, maravilhoso no corpo dela. E ela adorou, decidiu então que o vestido de casamento dela vai ser feito baseado nesse vestido ali. Então, gente, ela comprou já aqui o material para fazer a sobreposição do vestido, que a base é toda branca, e chegou aqui essa renda maravilhosa, coisa mais linda, gente. A renda já está aqui comigo. Eu vou começar a construção desse vestido. E eu vou fazer live mostrando para vocês como que é, né, a construção do vestido em cima da base do vestido, né, que já é já montadinho, que vai ser o fundo do vestido. A gente vai montando sobreposições de renda, né, toda essa questão. Eu vou mostrar para vocês aqui todo o andamento do vestido de noiva dela. É lógico que eu não vou poder mostrar assim pronto antes do casamento, porque é o vestido de uma noiva e ela não quer que ninguém veja antes. Mas eu estou muito feliz de poder fazer isso e poder mostrar para vocês como é que se diz? Esse andamento, né, da costura de um vestido de noiva. Ai, que bonitinho o coração, Jaci. Gente, vai curtindo. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva. Meus amores, compartilhem aí para suas amigas.
para os seus grupos de costura, para sua família. Tudo bem, Tânia? Seja bem-vinda. Boa tarde, a senhora solteira. Olha isso, gente. Eu sou casada, ó. Olha, você tá ruim de fetiche, gente. Tá ruim de fetiche. Você não tem fetiche mais fácil, não? Tinha que ser com uma pessoa casada? Oxe. Né não, meninas? Aí ele tá se complicando um pouco, né? Você nem parece que tem uma filha na idade de casar. Vai parecer irmã. É, Tânia. Na verdade, quem vai casar é minha sobrinha, mas a minha filha é mais velha do que a minha sobrinha. Minha sobrinha está com 19 anos, a minha filha está com 22 anos. Como passa rápido, né, gente? Atualmente, eu, Prof. Nani, estou com 42 anos de idade. Esse ano eu faço 43. Passa voando, gente. A vida é isso aí, é um sopro. O que foi que você deixou de fazer porque você achava que estava velha demais para isso? Meus amores, vai lá e faça, porque você nunca mais vai ser tão nova quanto você é agora. Eu li essa frase no outro dia e eu achei muito impactante, porque muitas coisas na vida eu quase deixei de fazer por achar que eu tava, ai, tô velha demais para essas coisas, né? E é uma besteira isso, tão grande. Problema, muito problema, Juliano. Oxe, se é problema. Ele é engraçadinho, né, gente? Desculpa, Nani, entendi sua filha. Não, imagina, ela era como se fosse uma filha para mim também, né? Foi criada junto com os meus filhos. É Giulia o nome dela. É tão engraçado porque quando ela era pequenininha, né, que ela ia para minha casa, eu tenho a Laura e o Vitor, que são os meus filhos. E aí todo mundo dizia para ela, vamos lá na casa da tia Nani, vamos ver Vito e Laura. E aí ela cresceu, né, pequenininha ali, ela cresceu achando que Vito e Laura era a mesma pessoa. Então ela chamava a Laura de Vito e Laura e chamava o Vitor de Vito e Laura também. Igual Sandy Júnior, sabe, gente? Crianças, né? A gente fica lembrando, agora vai casar, a gente fica só lembrando essas histórias, assim. Tem que lembrar, né? As histórias, é. O noivo saber com quem tá casando. Já encher aqui a bobina. A máquina parece tão fraquinha. Encheu, é bem rápido, né? Graças a Deus. Eu gosto quando eu tô costurando assim, principalmente peças que são muito, costura muito longa e reta. O que que eu gosto de fazer? Eu gosto de pegar essas bobininhas aqui e encher logo três com a mesma cor de linha. Porque acabou aqui, eu descarto e já boto outro, descarto e já boto outro, né? Encher a bobina é uma coisa que a gente meio que sai dos trilhos ali. Essas coisas quando a gente está costurando sair dos trilhos, não tem? Parar para encher bobina, trocar cor de linha. Gente, a máquina quando embola embaixo, você tem que passar tudo de novo. Então eu gosto sempre de deixar mais de uma ali cheia. Mas como hoje estou fazendo live aqui também, estou mais sossegada. Qual máquina de costura vocês costuram, meus amores? Essa aqui é a minha nova, né? A mais nova, né? Mas ela não é nova porque já faz um tempo que eu comprei, mas é a minha mais nova, né? A minha mais atual, pode-se dizer assim. É uma Singer SC220. Eu fiz um vídeo aqui no canal mostrando quando eu recebi essa máquina. Quando eu comprei. Tem vídeo também mostrando como ela funciona. É uma máquina muito boa. Não me arrependi de ter comprado. Tia, eu tenho medo de mulher casada. Risca muito a vida. Oh. A Tânia e a Jessi morrendo de rir. Tenha medo mesmo, meu filho. É um risco. É um risco desnecessário. No mundo que tem, sei lá, como é que eles falam? Tem 9 mulheres para cada homem? Aí a pessoa vai querer a que está casada?
Aí você tá correndo muito risco mesmo, né? Não, eu não caso não, nem que eu fosse solteira. Se eu fosse separada, eu não casava mais não. Olha, Mazarope. A gente casa uma vez já é o suficiente, né? Por mais que o casamento seja bom, quando é bom é pior ainda, porque se separar é mesmo que você não vai casar mais, porque você vai ter uma comparação muito ruim da pessoa nunca ser tão boa quanto a outra, né? Vocês concordam? Bom, basicamente o que eu vou fazer aqui, deixa eu falar para vocês, gente. Mesmo que não seja aqui uma aula de costura, basicamente o que eu vou fazer vai ser embainhar todas as bordas aqui dessa cortina, porque depois eu vou costurar por cima o bandô. Inclusive a fixação dessa cortina vai ser com velcro. Eu tenho velcro aqui. Foi uma ideia que a própria diretora do colégio deu, né, para ela grampear o velcro na janela, que é uma janela de madeira assim, né, e aplicar a cortina ali. Fica mais fácil de tirar para lavar. Como se trata de um colégio, né, tudo tem que ser muito mais prático. A minha Singer Facilita Pro, ótima máquina, ótima. Verdade, tinha muita mulher por aí. Muita, muita mulher por aí. Gente, tem mulher solteira aqui no chat? Se tiver mulher solteira no chat aí, olha, se pronunciem, porque o Mazarop tá procurando uma mulher solteira, gente. Na verdade, tá procurando uma casada. Ah, mas não tem essa não, vai ter que aceitar a solteira. Você nem tá podendo escolher, que eu sei. Tá aqui querendo mulher casada porque não tá podendo escolher muito, né? Seu presente de Deus. Aí eu vou aumentar o ponto aqui. Quando a gente costura peças assim, que é costura reta muito muito longa, colchas, né, para cama, fronhas, cortinas, coisas geralmente de casa mesmo, a gente usa o ponto mais comprido da máquina. Eu tô aqui com o ponto 4,5. 4,5 aqui, gente. É o mais largo da minha máquina. Porque é só para segurar mesmo, né? A costura para segurar mesmo no lugar. E vai mais rápido, acaba num instantinho. Costura reta é um trabalho meio maçante de fazer, né? Uma costura reta, direto. Eu nunca me dei bem assim, gente, em trabalhar com trabalhos assim maçantes. Eu sou muito criativa. Eu só faço mesmo porque eu tô precisando de grana. E meu negócio é inventar roupa, inventar fantasias. Eu adoro costurar fantasia. Tá ótimo assim. Agora é só mandar bala. Tô um pouquinho virada para vocês aí, mas o certo é eu ficar assim, né, de frente para a máquina. Porém, eu quero ficar de frente para vocês, que é bem mais legal. Eu tô aprendendo a costurar só assistindo seus vídeos. Comprei uma Facilita Pro 2918. Ah, beleza. Sério, só assistindo os vídeos você tá conseguindo, Tânia? Meus parabéns, hein? E tem gente que fala que não consegue. Para vocês verem aí, ó. Presta atenção na Tânia, tá? Só de assistir os vídeos ela tá conseguindo fazer. Te arruma para mim também. Vou buscar ela, já vi. Oh, meu Deus do céu. Tânia Moraes, mas a violência está tomando conta do mundo. Sem procurar, imagina procurando, fica na parte que é melhor. É exatamente. O Juliano tem 17 anos. 17 anos, gente. Você tem que estar procurando mulher, não. Você tem que estar procurando é viver, menino. Vai estudar, viajar, vai criar memórias. Vai arrumar mulher com 17 anos, gente. Ai, meu Deus. Ah, mundão. Estudar, vai, sei lá, bota seus planos em ação. 17 anos não é idade de se prender a ninguém, não, gente. Não é. Não é mesmo. Ah, tem casos e casos, né? Mas assim,
Eu não aconselho. Namora, né? Sei lá, mas casar, uma mulher. Não, não. A gente que tem uma certa idade, a gente já tem já um olhar meio atravessado nessas, né? Coisas. Mas assim, eu sou a favor de cada um fazer o que quiser da vida. Eles estão carentes, gente, estão mesmo. Mas que barbaridade, segurinha. Sim, assisto várias vezes, dou pausa, já fiz várias peças. Que coisa maravilhosa. Quer casar, tia? Qual tia? Eu não, sou casada, gente. Aqui, ó. Minha aliança tá bem aqui, ó. Eu só tirei pra costurar porque ela agarra. Ó. Eu mostrando pra câmera de cá e a câmera tá ali, né? Detalhe. Eu tiro pra costurar, mas ela tá bem aqui do lado. Casar. Deixa eu casar? Eu deixo. Você quer casar? Casa, velho. O que que eu posso fazer? Não é nem eu que tenho que deixar, não. 17 anos, eu acho que os pais têm que dar até a autorização, né, gente? Para casar, porque não, porque ainda não é considerado maior de idade. Tem todas essas questões. Depois que passar a costura aqui, ainda vou esticar no ferro. Mas tem a costura para fazer aqui ainda. Vocês já me seguem no Instagram? Eu não sei nem se posso ficar falando no Instagram, porque as redes sociais hoje em dia estão tão bobas. Parece até coisa de criança, sabe? Que não gosta de falar o nome do inimiguinho. Mas enfim, me sigam lá no Instagram, tá, meus alunos? Também é Nani Vlog Costura. No TikTok também, Nani Vlog Costura. Eu tô com rede social Instagram, TikTok. Facebook, apesar de não usar muito Facebook, a página está lá, eu sempre compartilho as coisas. E Facebook é uma coisa mais fácil, né? Até para quem gosta de costura. Eu não sei se eu deveria fazer live por lá, se eu deveria ensinar as coisas por lá também. Eu sinceramente não sei, gente. Eu gosto muito aqui dessa plataforma para essa questão de costura, de tutorial, porque aqui me dá as ferramentas necessárias para fazer tudo isso. Ó, já passei toda uma lateral. Tá vendo que fica meio enrugadinho assim, ó? Fica assim, né? Depois a gente tem que vir com o ferro e abrindo a costura, batendo, esticando, que faz parte mesmo. Vou te seguir, pois amei você. Te conheci hoje, mas nem parece. Até te conheci. Ah, meu Deus, muito obrigada, Débora. Segue sim. Que bom, né? Quando a gente se identifica assim com a pessoa do outro lado. Você vê como é que são as coisas. Eu, né? Eu e acho que a maioria de vocês aqui, nós somos de uma geração que virou junto com essa tecnologia, né? Então eu venho de uma época onde tudo isso era uma tremenda besteira, né? Rede social, internet, e que nada era considerado verdadeiro nesse mundo digital aqui, para essa atualidade onde a gente realmente entendeu a necessidade de ter esse contato com outras pessoas, não importa a distância, e a gente entendeu como esse digital ele aproxima as pessoas de verdade, né? Tem sim as tendências de se fazer mal, existe, porque isso é inerente ao ser humano, é o ser humano que usa errado. Mas a gente hoje em dia sabe que existe conexão verdadeira, mesmo que seja através da web, né, através da internet. E eu acho muito lindo isso. Eu sou uma pessoa que gosta muito de se conectar. Eu não gosto de relacionamentos vazios e rasos, sabe? Eu gosto de me conectar. E vocês podem ter certeza que vocês que estão aqui comigo, conversando, né, debatendo, rindo junto, que vocês são importantes para mim, sim, vocês fazem parte da minha vida. Eu acho que é por isso que gera essa conexão, né? Eu acho que é por isso, deve ser por isso. Eu tenho Facebook, mas quase não entro. Eu também quase não uso o Facebook. Não sei por quê, é uma rede social que não me prende.
56 anos e acompanhei a evolução da internet. Exatamente, Débora. E olha, você é a prova viva, né, de como que as coisas viraram, porque não foi bem aceito, houve muito, muito problema. Até hoje, né, existe muito problema. Na verdade, aqui o problema é o ser humano, né? O ser humano sabendo lidar, fazendo as coisas de uma forma decente, todo o resto também será decente. Acho que eu fiz essa bainha aqui muito larga. Eu não coloco o limitador de bainha na máquina, sabe? Eu acostumei a trabalhar muito assim à mão livre, então essas ferramentas, utensílios, tenho todos, mas raramente uso. É aquele negócio que eu falei para vocês, né? De parar para encaixar a peça, parar para encher bobina, parar para trocar linha. Tudo isso meio que atrapalha. Às vezes a gente está num processo aqui, né, de contínuo, e aí a gente não quer quebrar esse raciocínio, essa energia, essa sinergia. Acho que essa que é a palavra. Se a gente parar um pouquinho, dá uma esfriada, já viu, né? Olha o dedo aí. Tá achando que eu vou costurar o dedo, Andrei? Tá achando mesmo? Meu Deus. 20 anos de curso. É engraçado, né? A maioria das pessoas que não costuram, veem a gente costurando assim. A primeira coisa que passa pela cabeça é que a gente vai costurar o dedo junto. Vai nada. Se você visse as máquinas que eu já manipulei, gente, você não tem noção. Você acha que eu vou costurar o dedo aqui? Você tem que ver as máquinas industriais. Tem uma máquina que a gente chama de travete. Travete. Ela é para pregar botão. Aquela máquina, ela é um negocinho desse tamanho que você encaixa o botão ali, prende, e você tem que ficar com o olho no negócio ali para não sair do lugar, né? Aquilo ali é bruto, é uma costura bruta, agulha deste tamanho. Você aperta um botão, ela dispara costurando sozinha e até acabar, né? Se der ruim ali, se seu dedo entrar ali embaixo, já era, vai ser mastigado. Máquina da indústria é um troço perigoso. A gente trabalhava com máquina de corte, né? Máquina de corte de pilha de tecido. Nossa Senhora! E a gente sempre tem assim aquela inocência de que, ah, vou trabalhar em um lugar e vai ter muito EPI. Vai ter EPI, são equipamentos de segurança, né? Ah, vai ter muito EPI, luva para não cortar mão, máscara, não sei o que. Coisa nenhuma. Entra na indústria só para você ver. Você dá a sorte de não sair de lá sem um dedo. É muita sorte. Tem que saber, né? Fazer sua própria segurança. Apesar de não conhecer pessoalmente, mas é isso que ela passa pra gente. Ai, gente. Para, gente. Fico sem graça. Eu tenho feito poucos vídeos, tenho postado poucos vídeos. Até parei de fazer as lives, gente. Vocês não sabem como é importante ouvir de vocês isso, né? Todo esse carinho, a importância. Isso é muito importante, porque normalmente a gente não está sendo bem. Como é que se diz? A gente não está tendo muita vantagem de se criar conteúdo. Normalmente não está tendo, tá? Aqui no YouTube, eu conseguia tirar aqui mais de um salário mínimo, tá? Há um tempo atrás. Mas o que aconteceu? Essa virada de tecnologia aí que trouxe o próprio TikTok, né, funcionando nesse formato aqui que vocês estão assistindo de vídeo, ele deu uma bagunçada geral nesse algoritmo do YouTube e todos os criadores de conteúdo foram afetados.
os ganhos diminuíram muito, muitíssimo, gente, para menos da metade, tá? Os ganhos diminuíram muito e muita gente não está ganhando praticamente nada. Por isso vocês estão vendo aí, muitos youtubers, criadores de conteúdo, né, se afastando, abrindo mão do canal. É isso que está acontecendo, sabe? Então não dá pra gente contar muito em realmente se manter. Quem já tem canal antigo, né? Porque quem está criando agora, eu acredito que os canais que estão sendo criados agora, eles estão recebendo ferramentas melhores para daqui a um tempo, né? Daqui a uns 5 anos, estarem ganhando bem. Os canais antigos, né? Que já tem número de inscritos, normalmente não são beneficiados com essas novas tecnologias. Isso é uma questão muito de administração de redes sociais mesmo, que eu trabalho com isso também, tá? De diversas formas, eu tenho várias redes sociais, crio conteúdo de diversas formas, dou consultoria também. Eu só tô desabafando isso aqui para vocês, porque eu realmente sumi aqui do canal, dei uma boa sumida aqui do canal e não tive tempo de explicar o porquê, exatamente o porquê, né? A primeira coisa, o primeiro motivo é que não está rendendo, né? Eu recebia realmente pagamento do YouTube para continuar criando conteúdo, porque senão a gente não consegue. Porque se eu não estiver recebendo do YouTube para criar conteúdo, eu vou ter que arrumar um emprego, né, gente? Igual todo mundo. E aí, se eu estiver trabalhando, eu não consigo criar o conteúdo que eu crio, que é um conteúdo de qualidade, de ensino, né? Então, uma coisa não combina com a outra. Essa é que é a verdade. Muita gente fala assim: ah, mas aí ganha dinheiro do YouTube e tal. É um trabalho igual a qualquer outro. Igual a qualquer outro, e se ele não estiver dando resultado, a gente vai ter que buscar resultado em outro lugar, porque a gente tem contas para pagar, né? Nossos boletos vencem. Nossos boletos vencem. Pronto, cheguei aqui, ó. Olha esse tempão que demorou, gente, para fazer a bainha de um retângulo de cortina. Vocês viram como é que não é uma coisa rápida, né? A gente acha às vezes que é tudo muito rapidinho, mas não é não. De uma banda só da cortina, tá? Ó, uma banda. Ainda tem que fazer mais três dessa daqui. E aí depois vai ter o lado A e o lado B da cortina, né? Aqui em cima eu vou juntar o bandô. Eu acho que vou fazer o bandô com uns 30 centímetros aproximadamente aqui. O bandô é aquela faixinha sobreposta de tecido de cortina, para quem não sabe qual é o nome. Claudinha, tudo bem, Claudinha? Boa tarde. Eu não tenho TikTok. Ah, sim, Tânia. Então, TikTok é essa rede social que explodiu aí, né? Que está muito em alta e que está fazendo todas as outras redes sociais entrarem nessa mesma onda. Suas aulas fazem muita falta, prof. Ai, Cláudia, eu também sinto muita falta de fazer. Eu estava falando justamente sobre isso aqui, que como eu tive que arrumar emprego fora e voltar a pegar encomendas, eu não consigo tempo hábil para criar conteúdo pro YouTube, né? Porque os boletos eles vencem, então a gente tem que pagar, não tem jeito. Então eu fico meio dividida, né, entre uma coisa e outra. Aí hoje aqui, né, eu tô um tempo já que eu descobri que dá para fazer esse formato de live aqui no YouTube. Tô um tempo já para tentar fazer e ver como é que ia ser. Porque é uma live mais assim de conversa e de interação, não é tanto de ensinar alguma coisa, apesar de que a gente sempre aprende, né? Eu sempre aprendo com vocês aí, vocês sempre aprendem comigo aqui. É só a gente estar conversando que sempre a gente aprende alguma coisa. E aí hoje eu tinha que começar essa encomenda aqui. Eu falei, vou abrir a live aqui para conversar com as minhas meninas, né? Lógico. E é isso que eu estou fazendo aqui. O ser humano é admirável, né, Nani? Inventou essa tecnologia. Eu aqui te vendo, Imperatriz do Maranhão. Olha, gente. Tá aí pro lado da cidade da minha sogra, do meu sogro.
Pois é, gente, a tecnologia proporciona essas coisas para a gente, né? Proporciona o bem, a gente tem que se apegar a isso, a gente tem que aproveitar isso. O ser humano é o que além das conexões que ele faz, né? O que que é o ser humano além dessa conexão que a gente gera com outro ser humano? A gente é isso. E a gente tem que aproveitar a rede social para isso, gente. A vida é bem curta, tá? A vida é curtíssima. É um sopro. Qual que é o lado aqui? Gente, eu gostei muito desse tecido. Oxfordine. É uma mistura de Oxford com gabardine. Pegando nele, ele lembra mais Deixa eu pensar. Ele lembra mais um tafetá, na verdade. Lembra mais um tafetá, um pouco mais armadinho. Mas é um tecido bem gostosinho. Deve dar para fazer umas roupas legais. Eu comprei para cortina, né? Mas deve dar para fazer um blazerzinho bonitinho, uma saia, calça também deve dar para fazer. Ele é um pouco fino e um tanto transparente. Então acredito que teria que ter forro ou fazer uma peça mais soltinha. Tá fazendo falta mesmo, suas aulas. Estou aqui me conformando com os vídeos antigos. Ô, Tânia. Eu vou voltar, gente, a fazer aos pouquinhos. Eu postei um vídeo novo, né, do molde base para saias. E aí, aos pouquinhos, eu vou fazendo novos vídeos, tá? Tô arrumando aqui, porque é bem complicado, né, gente? Quando a gente arruma tempo para fazer, né, eu tenho todo o espaço para organizar. Eu tô em casa, então. A gente trabalhando em casa, a gente trabalha, sei lá, o triplo, né? Porque mistura tudo, trabalho e casa. Vocês sabem, vocês me entendem, sabem bem como é que é isso, né? E o meu esposo aí está trabalhando também, ele trabalha aqui perto, num escritório de contabilidade, ele vem em casa almoçar. Então, por mais que seja bom isso, né? Tá pertinho e vir, é uma quebra de produção no dia ali, né? Porque a gente quer parar, quer conversar, para almoçar junto. E aí não adianta, gente. A gente para tudo que tá fazendo aí até voltar depois do almoço. É uma rotina assim que atrapalha um pouco na criação dos vídeos. Mas eu tenho, gente, me esforçado para voltar. Vocês não têm noção de como eu tenho me esforçado. É só que não, a gente não vê realmente muita vantagem, né? E eu sou obrigada a escolher fazer uma coisa que eu gosto, que não está me rendendo muito, ou trabalhar fora, né? Ganhar o dinheiro para pagar minhas contas. É difícil a gente ter que escolher, né? Para a gente que tem que escolher, né? Porque tem gente que não precisa. Tanto criador aí, né, de conteúdo que não precisa realmente daquilo ali. Eu tive um tempo que eu não precisava, que eu podia ficar só aqui no YouTube fazendo os vídeos para vocês. E eu não precisava, porque a nossa renda, ela cobria nossos gastos, mas depois da pandemia tudo ficou muito difícil, né, para todo mundo. Então, eu tive que dar meus pulinhos, botar meu pezinho na rua e trabalhar, porque eu sou dessas, eu não gosto de ver as coisas precisando, as necessidades vindo, não, eu saio e vou atrás de trabalhar. Entendeu? Poderia estar pegando, né, encomenda, costura, direto em casa, trabalhar em casa. Poderia, mas não é uma coisa certa, né? E as nossas contas a gente tem como certo. Essa que é a questão. A costura, né? A gente quando trabalha para fora, costurando, né? Estou dizendo, a gente tem muita dificuldade com pagamento, né, gente? O pagamento mesmo do serviço. A gente tem que muitas vezes fazer por conta mesmo, fazer aquele fiado que a gente chama, até para ajudar mesmo os outros.
Espera aí que isso aqui não está encaixando. Agora acho que vai. Porque tá ruim para todo mundo, né? E aí, muitas vezes a gente não garante receber o pagamento na data que a gente precisa. A não ser, lógico, que você tenha um ateliê, né? Um negócio bem consolidado. Um exemplo de um negócio bem consolidado são esses quiosques de conserto que a gente vê nos shoppings. Já viu? Quiosques de conserto de roupa do shopping. Tenho muita saudade das suas lives. Você vem sempre na hora certa. Recebi hoje uma encomenda de cortinas. Ah, não acredito. Nossas encomendas estão conectadas, hein, Cláudia? Entendo, prof. Meu ateliê também é em casa. É difícil, é bem difícil. Tá vendo, gente? A Claudinha, ela trabalha com uniformes. Eu tenho visto, ela postando bolsas, como é que é? Aquelas porta-marmitas, né? As malinhas de botar marmita, cada coisa mais linda, gente. Entendo, a vida é corrida mesmo. É, se é, né, Tânia? Foi muito bom ver você de novo. Beijo, fica com Deus. Beijo, Tânia. Já vai descansar, minha linda? Não esquece, tá? Continua no canal, pode comentar lá sempre que eu posso, vou lá responder. Segue nas outras redes sociais também, tá, Tânia? Foi um prazer enorme ter você aqui, minha linda. Tenho sim, às vezes o pagamento nem chega. É isso aí que eu tô falando, tá vendo? Gosto também do molde base de blusa, porque tem o ombro das costas mais alto, e isso vai bem. Ah, verdade, né, Genoveva? O caimento do ombro, né? Ele encaixa direitinho quando as costas é mais altinha. Minha mãe era costureira e levou muita volta. Sim, Débora. Sim, é verdade. Eu venho de uma linhagem, né? Porque nossas ancestrais, né? Era a forma que elas tinham de ganhar dinheiro, era costurando. E, gente, eu também costurei durante muito tempo, tomei muita volta. Só não tomei mais volta porque eu aprendo rápido, né? Eu começava a ler as pessoas, de certa forma, e aí a gente consegue identificar quando a gente vai levar uma volta ali e já se afasta, né? Aquele famoso, você olhou para cada pessoa ali, já viu que ela não vai pagar. Já tem histórias, né? Porque a gente conhece pessoas que vão dizer que fulana não paga. E aí você tem o quê? Você tem muita encomenda e não consegue pegar a encomenda dessa pessoa. Tem que ser assim, né? Porque senão a gente tem que se proteger. Hoje só costuro para a família mesmo. É desse jeito. Eu também só pego encomenda com gente confiável. E tudo assim, ó. É sinal, tá? Para eu começar a fazer restante do pagamento na mão, no ato da entrega. É entregar o produto numa mão e pagamento na outra. Senão, nem vem. Senão, vai pagar e não vai levar. Tenho sim, com certeza, não te deixarei. Que bom. Beijo grande, minha linda. Ficar com Deus, tá? Cuidando aqui do meu netinho autista. E ele tá agitado. Olha, Tânia, hoje é Dia Mundial do Autismo, né? Da consciência sobre o autismo, gente. Olha, um beijo grande para todas as mães que têm aí na sua família, né? Os seus filhos, parentes, né? Portadores de autismo. Força, tá? Força. Continua, não desista. Você está dando o seu melhor e você é muito importante para essa pessoa. Você é o suporte aí do seu filho, do seu neto, do seu familiar, tá? Eu sei como é que é isso, porque eu também vivo isso aqui na minha vida, já conversei com vocês sobre isso, tá? Então, só força, gente, força. E ajuda a espalhar, né, aí pelo mundo a consciência do autismo, que as pessoas precisam entender que ele existe e que não é malcriação, não é besteira, não é porque não foi para igreja, não é nada disso, gente. É uma condição real do ser humano que necessita de muito cuidado, afeto e carinho, tá? Um beijo grande pro seu netinho também, meu amor. Fica com Deus, tá, Tânia? Bolsas térmicas, prof. Estou fazendo de tudo. Perguntou, eu faço. Já vim de gravata para casamento, até protetor de carro, bebê.
É bem assim, gente. É o desafio nosso de cada dia, né? A pessoa, ah, faz tal coisa. A gente vai lá, pesquisa, cadê? Como é que faz? E a gente dá um jeito e faz, né? É isso mesmo, é assim que a gente vai criando, vai tendo mais ideias. Muitas vezes a gente não recebe pagamento, né? Mas a gente aprende cada coisa nova com isso. Quero aprender para costurar para mim, porque não gosto de roupa com muito desenho nas pessoas que essas lojas vendem e nem muito decotadas. Isso, Genoveva, ó, a melhor coisa é a gente saber costurar a própria roupa. Por quê? Quando a gente tem o nosso próprio gosto, né, em relação à moda, que é o seu caso, a gente tem muita dificuldade de encontrar roupa pra gente, porque as lojas em geral elas trabalham vendendo moda. E essa moda é muito rápida, ela passa muito rápido, você compra, daqui a pouco já está fora de moda, aí você vai comprar outra. É assim que se alimenta a indústria da moda, né? Então, quando a gente sabe costurar, a gente faz nossas peças do nosso gosto. Eu mesma, dificilmente vocês vão ver no meu guarda-roupa uma roupa que tenha sido comprada. Eu ultimamente compro essas camisas assim, ó, bem largas, de malha, tal. Tá? Poderia fazer também, mas eu estou encontrando para comprar ela assim, lisa, porque eu gosto muito dela para ficar em casa, para... É versátil, dá para sair também. Te dobra a manguinha, bota por dentro da calça, dá para sair. Mas de short, calça, blusas, jaquetas, casaco, tudo isso também eu faço para mim, faço para os meus filhos, para o meu esposo. E é a melhor coisa que tem, gente. É a melhor coisa que tem. Até porque é uma roupa que vai durar a vida inteira. Vida inteira, tá? Compra um tecido bom que dura a vida inteira. Deixa eu ver aqui o comentário de Luiz Henrique: mulheres reclamam dos homens. Mas a gente só vê fila, como é? Fila de esposas de madrugada levando marmita para o marido preso. Não tem fila de mulher em construção para levar marmita para o marido trabalhador. Ué, gente. Fila de mulher levando comida para preso. Mas não tem fila de mulher em construção para levar marmita para o marido trabalhador. É, né? São mulheres e mulheres, né? E o marido em questão, né, diz muito sobre esse tipo de mulher também, né? Fica aí o pensamento. Você é o tipo do marido que estaria preso, é o tipo do marido que estaria do lado da sua esposa, trabalhando, ajudando e dando à sua esposa a oportunidade dela também poder buscar o pagamento dela e não ficar presa só te servindo o tempo todo, né, gente? Por favor. Não que esteja errada a esposa que queira levar marmita pro marido dela que esteja preso, está certa também, né? Mas são casos totalmente diferentes. Genoveva fala: trabalho em uma escola na limpeza e não tenho muito tempo para costurar para fora. É bem assim, né, gente? Te amo, saudades. Adriana, sua linda! Isso mesmo, é bom porque a gente aprende muita coisa. E economiza também, sim. Muito bom saber costurar. A gente só tem vantagem em saber costurar. Se a gente for colocar num papel todos os benefícios de saber costurar, sei lá, gente. A gente só encontra um benefício atrás do outro. O único problema mesmo é isso, que a gente precisa do tempo, né, para costurar. E o tempo a gente até arranja. A gente faz o nosso tempinho para costurar. Porque se você for comprar uma roupa, você vai gastar um tempo para ir numa loja, vestir várias peças. Nossa, uma coisa que eu não tenho mais saco é de experimentar roupa em loja. Chegar numa loja, vestir várias peças, sem contar o constrangimento, né, que a gente passa e a frustração também, né? Porque a questão de medidas, né? Tá tudo tão maluco. A gente se depara com as medidas lá que diz que o tamanho. Por exemplo, eu visto 42, mas eu chego numa loja e o 42 não dá em mim. Aí você experimenta trilhões de peças, o que dá em mim é a maior. Uma confusão de tamanho danada. E é um tempo que a gente perde nisso, né? Uma capacidade psicológica que a gente larga ali na loja. É um tempo que a gente costura também. A gente passa uma tarde olhando umas vitrines com tecidos,
A gente já tem uma noção de que roupa que a gente quer fazer, né? Porque a gente até vê nas lojas as roupas que a gente quer fazer. Tendo tecido em casa ali, você pega aquele tempinho e faz sua roupa. Porque para fazer, é o que eu tava falando aqui no início da live, sabe? Eu tava falando isso, Débora e Cláudia. Sobre essa. Toda hora eu boto o dedo aqui no microfone. Sobre essa questão de fazer a roupa, né? Que quando é para fazer para a gente mesmo, a gente faz no instante, né? Que a gente é a cliente e a gente é a costureira. Então você passou uma costura ali, veste já na mesma hora para ver se ficou boa. Num instantinho a peça fica pronta, porque você está disponível para você mesma, né? Você sempre está disponível para você mesmo. Que não é a mesma coisa que fazer para um cliente. Para um cliente você tem que fazer a modelagem, cortar o tecido, pré-montar. Aí marca com o cliente o dia. O cliente vem, experimenta, você marca, aí você fecha a peça, marca com o cliente novamente para ele vir. Aí tem que ser no dia que o cliente puder vir. Aí demora mais uma eternidade. Muita gente acha que costura demora muito, mas é por isso que é para costurar para um cliente, a gente vai demorar, lógico, muito mais, porque não depende só da gente, depende também do cliente. E hoje em dia, né, gente, com a facilidade de comprar tecido pela internet, a gente já conhece os tecidos mais ou menos aqui, né? Eu mesma já postei vários vídeos mostrando tecidos que eu recebi, que eu comprei das lojas lá, da parceria com a Riviera mesmo. A gente tem uma noção de que tecido que a gente vai comprar. Gente, é facilidade, o tecido chega aqui na porta de casa. Então eu vejo ali um tecido bonito. Eu, inclusive, vou ter que fazer meu vestido de madrinha, né? Tô fazendo vestido de noivo e vou ter que fazer meu vestido de madrinha. Não vi ainda o tecido, eu só sei que ele tem que ser verde, são vários tons de verde. Tô mais concentrada no vestido de noiva mesmo. Mas a hora que eu ver um tecido legal ali, eu já compro, deixo aqui. Quando eu tiver o meu tempinho ali, eu vou e começo a fazer meu vestidinho de madrinha. Chiquetésimo. Eu sendo minha costureira e sendo minha própria modela. É bom, né? Costurar pra gente mesmo. Mas eu tô bem animada de fazer o vestido, gente. Você viu, Cláudia? Você nem chegou. Você chegou depois, né? De eu mostrar aqui a renda do vestido de noiva. Tô fazendo, mulher, o vestido de noiva. Lembra que eu falei que era um sonho fazer o vestido de noiva pra uma noiva de verdade? Aqui, ó. Vou mostrar pra vocês o processo, todo o andamento do vestido. Vou mostrar. Não vou poder mostrar em tempo real, né? Porque a noiva quer uma exclusividade. Ela quer chegar com um vestido que ninguém tenha visto pra ficar um pá. Mas vai ficar lindo. Eu já tenho todinho na minha cabeça, assim, sabe? O tecido chegou esses dias aí. Boa tarde, Maria José. Como você tá, meu amor? Como é que tá o tempo aí? Já tomou um cafezinho? Tô com vontade já de tomar um cafezinho, gente. Sem contar que é muito lindo pegar um tecido e transformar. Eu adoro ir em lojas de tecido. Ai, quem não gosta, gente? Olha, é um vício, né? Ir em loja de tecido, a facilidade de chegar na porta, né, é muito bom, mas você ir na loja de tecido, ó, o cheirinho do tecido, gente, você pegar o tecido, sentir o cheiro, eu passo horas, é para mim é um parque de diversões, eu vou de banca em banca, cada tecido eu pego, eu passo a mão, sinto o cheiro, nossa, tecido, você consegue identificar a qualidade do tecido pelo cheiro dele, né? Então você pega ali, você sente o cheiro. O tecido sintético ele tem um cheiro muito forte é de um produto químico, tá? O tecido sintético ele tem. O algodão ele tem o cheiro do algodão. O linho tem o cheiro do linho. É muito bom, gente. É ótimo, sensorialmente assim, né? É maravilhoso mesmo. A live parece que tá travando, gente. Para você está normal aí? Para mim fica parecendo travando um pouco. Não sei se tem a ver com a minha internet. E o negócio de transformar, né, gente, é quase mágico. A habilidade de pegar um material aqui, né? Isso aqui é um material, um pano, né? Pegar um pano e transformar aquilo em uma peça, vestir uma pessoa.
Gente, é uma habilidade incrível, tá? É uma coisa que é tão normal você ver uma pessoa vestida passando na rua, né? Todo mundo hoje em dia se veste, ninguém anda pelado. E a gente não se dá conta do quão incrível é a capacidade de fazer roupa. A gente não se dá conta. Apesar da tecnologia toda avançada hoje em dia, né? Ah, mas o que é fazer roupa perto de toda a ciência e tecnologia que a gente avançou? Deixa eu contar uma coisa para vocês. Eu fiz uma faculdade de moda que ela enfatizou bastante essa questão da tecnologia, né? Porque hoje em dia é praticamente impossível você viver e montar uma empresa de moda sem tecnologia. E sabe o que que acontece? Eles estão desesperados atrás de uma tecnologia que te entregue uma roupa pronta. Uma tecnologia que faça isso, basicamente, que você coloque o tecido de um lado e saia uma roupa pronta do outro lado. Eles não conseguem fazer isso. Um tecido normal assim não é possível. Tem que existir a costureira, tem que existir a mão do ser humano, né, na máquina para fazer uma roupa nascer, para fazer uma roupa ficar pronta. A única forma que eles conseguiram até hoje de fazer alguma coisa assim é colocar um tecido completamente sintético, né? Desses que você costura a calor, né? Costura a calor que eu digo, eles selam como se fosse uma solda, né? Não vai ter costura. E é uma peça de um tamanho, né, que fica largo na pessoa, como um moletom, alguma coisa do tipo, né? Uma calça de moletom, uma blusa de moletom. E a própria máquina, ela também estampa e entrega para a pessoa. A única coisa que conseguiram fazer. Não existe ainda, né, uma tecnologia que substitua o humano na produção da indústria têxtil, na indústria, na moda mesmo. Não existe. Não existe. A tecnologia avançou, a ciência avançou, mas a gente é muito necessária, tá? A gente ainda é muito necessária. Isso é incrível, né, gente? Isso é incrível, se a gente parar para pensar. Sem contar o cuidado e o carinho, né, gente? Porque uma roupa, a roupa foi feita para proteger. Ela protege. Então, uma coisa que eu considero assim quase quase divina é poder costurar para as pessoas que eu amo, porque é uma forma de carinho e de proteção também. Quero ver se mostra, vou mostrar. Onde posso comprar pela internet? Então, Débora, eu posso colocar aqui no canal uma listinha das lojas que eu já comprei tecido que eu considero confiáveis, tá? Tem bastante lojas na própria Shopee mesmo, tá? Não sei se você já conhece a Shopee, sabe utilizar, mas eu posso ensinar também isso aqui no canal. Eu vou fazer um vídeo, o que vocês acham? Fazer um vídeo mostrando as lojas, ensinando a usar, né, a plataforma lá da Shopee para vocês comprarem o tecido. E aí no vídeo eu vou deixar também embaixo na descrição os links já para cada tecido que eu já comprei e mostrei para vocês aqui no canal. O que vocês acham? Devo fazer isso? Porque é um vídeo que eu conseguiria fazer eventualmente rápido, né? Seria rápido, eu não posso fazer uma coisa que tome muito tempo, mas seria bem rápido fazer isso e ajudar bastante vocês, ajudar bastante gente, né? Você tem que ser entrevistada na rádio de costureira. Urgentíssimo, você é muito talentosa, oh meu Deus. Será, gente? Eu entrevistada numa rádio? Ninguém nunca chamou, né? Se chamasse, eu iria com todo o prazer do mundo. Verdade é que existem poucas oportunidades, né? Existem poucas oportunidades para uma costureira chegar numa rádio ou nesses podcasts, né? E num podcast falar sobre costura, sobre roupa. Que a gente aprende muito ao longo da vida. Eu tenho, assim, a questão do conhecimento que as pessoas sempre falam muito, eu demorei para entender isso. Eu consigo fazer esses links, né, de história, do técnico mesmo, né? E eu estudei muito isso, pesquisei muito. Eu gosto muito dessa área. Aí passa, né? É engraçado, né, como a gente transfere para o outro essa empolgação que a gente tem sobre um assunto. Isso é muito legal também. Eu admiro muito pessoas que tem esse conhecimento. Todo mundo tem um conhecimento sobre alguma coisa assim profundo que ela gosta muito. E quando você vai conversar com essa pessoa, é tão gostoso, né, ver que essa pessoa tem esse conhecimento, todo aquele conhecimento retido. É demais, é maravilhoso.
Qual peça é essa? Então, Adriana, eu estou costurando uma cortina. Na verdade, são cinco cortinas para uma escolinha, uma creche. Cada uma tem um tamanho diferente, com exceção dessas duas primeiras que eu estou fazendo. Vai ser cortinas retas, né, em duas bandas, com um bandô em cima. Uma coisa bem simples, tudo bem retinho. Depois eu vou mostrar para vocês, é lógico, o resultado. E a fixação da cortina vai ser através de velcro. Eu tenho esse rolo de velcro aqui que eu comprei, inclusive, gente, numa promoção, sabe? Promoção é tudo de bom. Tem esses rolos de velcro aqui. E a ideia foi da própria diretora da escola, né? De colocar a fixação da cortina com velcro, porque ela vai grampear o lado negativo do velcro em cima na janela, que é de madeira. E aí a gente vai prender o lado positivo do velcro na cortina. Assim fica mais prático para botar, tirar, para lavar, porque colégio é um colégio que é creche e pré-escolar, né? Então vocês imaginam como que precisa lavar. Para mim travou um pouco, mas está normal. É, provavelmente a minha internet hoje ela estava bem estável mesmo, gente. Nunca vai ser igual às nossas mãozinhas mágicas. Nunca vai ser nossas mãozinhas mágicas. Nunca vai ter uma máquina que faça o que a gente faz. Oi, filha. Eu tô usando o notebook porque eu preciso fazer isso. A minha filha tá aqui, gente, também costureira. Ela vai fazer o vestido dela de madrinha do casamento também. Deixa eu ver. Nunca vai ser igual. Genoveva. Sim. Gente, deixa like, tá? Não esquece de compartilhar. Nem sei quanto tempo já tá de live. Vou terminar as bainhas desses daqui pra depois cortar o bandô, sabe? É a gente que mais conversa do que costura, né? Mas tudo bem, aqui pode. Os filhotinhos estão tudo miando lá fora. Eu tranquei os gatinhos lá fora, senão eles não iam deixar eu costurar. Laura, dá a volta lá pela cozinha e bota a ração para eles. Acho que eles estão com fome já. São que horas? Então, eu dei almoço para eles, era 11h30, eu acho. Gente, eu adotei uma gata, né? Ela chegou aqui filhote ainda, chegou junto com o Pontinho, né? O meu gato preto e branco. Ele entrou em casa com ela. E ele é super arisco. Esse gato aqui nunca deixa outro gato chegar perto. E aí, um belo dia ele entra em casa com uma gata siamesa, né? Aquela pelagem siamesa, atrás dele. E aí eu saí postando tudo quanto é grupo aqui da cidade para ver se quem era o dono da gata, né? Não apareceu ninguém. E a gente fica com pena de botar na rua, né, bichinho? Não boto. Então a gente abrigou ela aqui, né? Deu comida, deu um lar, deu carinho. E ela filhote ainda, né? Porém, ela emprenhou porque não deu tempo de castrar, né? Precisava castrar ela, porque o meu gato mesmo ele não é castrado. Ela emprenhou e teve cinco filhotinhos. Só um dos filhotes é macho, pra vocês terem a noção. Olha o problema. Eu chamo ela de Kinder Ovo, porque ela veio já com uma super surpresinha dentro. Cinco surpresinhas dentro. E a gente tá aqui enlouquecida aqui, né? Cuidando agora de sete gatos, né? Dois adultos e cinco filhotes. Anunciei para doar, né? Porém, a gente não doa para qualquer pessoa, a gente doa para quem a gente sabe que vai cuidar bem. Existe muita gente que faz maldade, né, com os bichinhos. Tá anunciado ali para doação, mas enquanto não doar, e se porventura não doar, né, nenhum, a gente vai ficar com eles, não tem jeito. Que eu não vou botar os bichinhos na rua. Não tem coragem disso, não. E aí tá na hora do almoço deles. Aí, mostra ali, ó, na câmera. A Laura trouxe um ursinho aí, ó. Querem adotar, gente? Essa daí eu botei o nome de Lobinha, porque ela tem um rostinho igualzinho de um lobo. Cada um deles eu botei um nome assim baseado na pelagem deles e nas manchinhas do corpo, porque todos eles são preto e branco, assim, manchado. Então, uma tem uma mancha em forma de coração nas costas. Eu botei nome de Heartzinha. Essa daí é a Lobinha.
Tem a Lindinha, que é a que gosta mais de carinho. O único macho que tem é o Cirilo. E tem a Butterfly, que ela tem uma manchinha aqui no rosto, aqui, na pontinha do olho, que parece tão um rabinho de borboleta. E atrás nas costas dela parece uma gravatinha borboleta também, é mancha. Estão aqui esperando um lar, né, gente? Normal, né, Jessi? Normal. Eu não tô nem medindo a largura aqui, sabe, da bainha, que eu tô fazendo já de olho mesmo. Hoje em dia tem muitas técnicas pra gente fazer a largura certinha. Tem desde colocar papelãozinho colado até umas ferramentinhas, né, que a gente coloca aqui na máquina para ajudar nessa missão. Porém, eu sou muito assim de meter a mão e sair fazendo, né? É por isso que é bom a gente desenvolver a habilidade motora mesmo, né? Com as mãos aqui para fazer as coisas. Porque acaba sendo mais rápido do que ficar colocando aparelho. Já estou acabando essa aqui. Ainda não achei meu tic-tac. Tô eu aqui usando a tesourinha de cortar papel. Lá você viu o tic-tac de a tesourinha de arremate? Pois é, também não vi. Então aqui uma cortina já tá pronta com todas as bainhas. Esse tempo todo eu fechei uma cortina, ainda falta bandô de cada uma delas. Vou fazer a bainha da outra também. Hoje vão ficar prontas essas duas cortinas. Aí amanhã eu levo elas lá na escolinha, vou colocar no lugar, medir certinho. Ver se precisa de algum ajuste. Acho que não. Amanhã vai estar pronta já. Que é tudo muito retinho, quadradinho, né? É bem básico, só tem que caber no lugar. Oi, boa tarde. Você pode me dizer se a alfaiataria fica bem para saia social? A alfaiataria que você diz o quê, Lucileide? Alfaiataria, a técnica de costura ou o tecido? Eu acho que é o tecido, né? Lucileide, o tecido, a alfaiataria, ele é feito para peça social, tá? Se foi isso que você perguntou mesmo, tá? Coisinha mais linda, né, Cláudia? Fica lindo, maravilhoso. Qualquer tecido de alfaiataria para saia social, bermuda social, calça social, tudo que é social fica bem, né? E fica bem também para roupas, até para roupas esportivas. O tecido alfaiataria, gente, apesar de se chamar alfaiataria, você não precisa usar ele só para fazer peça social, tá? Só o fato de ser um tecido nobre já vai dar um valor inestimável para sua peça. Você pode fazer até um casaco esporte, sabe? Que ele vai ficar bom também. Aliás, eu adoro fazer essa brincadeira, né? Esse jogo de tecidos nobres para fazer peças extremamente simples e tecidos extremamente simples para fazer peças extremamente nobres. Eu gosto de fazer essa mistura, sabe? É uma daí. Talvez seja a minha personalidade estilista, né? Se eu fosse, de repente, uma estilista de moda, de passarela, vocês iam com certeza me ver fazendo muito isso. Que é o que eu faço com as minhas peças, né? Eu tô aqui usando um short, ó, que é um short feito de linho e é um short bem soltão, ó. Bem esporte, dá pra ver aqui, né?
só quando eu chegar ali na frente. Aí, deixa eu aproveitar que eu levantei para pegar uma aguinha. Vocês esperam só um segundinho para eu pegar uma aguinha, que eu tô com a garganta seca. Tem que tirar aqui esse microfone. Peraí. Melhor tirar aqui do celular. É tanto fio. Pronto. Só para pegar uma aguinha, gente. 2 segundos. Prontinho, já voltei. Deixa eu só prender o microfone de volta aqui. Tô lembrando aqui dos rapazes ali da história da mulher casada. Meu Deus. Cada coisa, né, gente? Pronto. Deixa esse aqui que já está. Tá com a bainha feita. Você entendeu, Lucileide? Não sei se você chegou a entender aí a explicação. Não vai ficar pesada para prender só no velcro, não. Não, porque é uma cortina reta. Ela vai ser duas bandas assim inteiras. Elas não vão ter volume, aquele volume de fazer ondas, né? É como se fosse uma persiana. Então, o tecido ele é bem leve também, tá, gente? Esse tipo de cortina tem que ser feito num tecido bem leve também. Ó, é um tecido bem leve mesmo, tá vendo? Ele não tem um caimento pesado. Se vocês forem utilizar um caimento pesado, provavelmente o velcro ele não é que ele não vá segurar, mas ele vai durar pouco, porque nisso que você tira e coloca ali e pesa. Ele vai soltando as cerdas, né? Mas dá pra fazer sim, tranquilo. Deixa eu mostrar aqui. Tá vendo? E o velcro tem que ser largo, né? É um velcro larguinho, não é qualquer um. Se tiver algum problema, né? Você achar que não vai segurar, você pode colocar duas camadas de velcro também. Existem outras formas também de você. De você prender, né? Eu tinha muito aquelas revistas. Não sei se vocês vão lembrar. Nossa, olha. Uma agulha aqui na cadeira. Ó, que perigo. Na época que tinha aquela revista Faça e Venda. Acho que era Faça e Venda. Veio uma edição da revista que ensinava a fazer umas cortinas com formas alternativas de se fixar no local. E tinha uma que colocava os botõezinhos. Eles colocavam botões, é a coisa mais linda, gente. Prendia pelo botãozinho. Eu vou procurar essa revista, não sei se eu ainda tenho. A gente vai lembrando das coisas assim, né? É bom a gente sempre ter para buscar referências. Algumas coisas antigas eu não vejo mais em lugar nenhum, essa questão das coisas mais antigas, que dá para a gente ter ideia e renovar mesmo. Bom, deixa eu mandar ver aqui nessa bainha. Deixa eu ver o lado direito do tecido aqui. Eu tô com tanta luz aqui no meu rosto. Já tô até confundindo. Esse tecido, se eu não me engano, ele é igual dos dois lados. Parece até nylon, sabe?
gosto de começar logo pela quina, que dobradinha um por cima do outro. Que já facilita na hora de finalizar, né? Não precisa ficar dobrando no final. Essa parte da orelha aqui, ela dá uma embeiçada. Não sei se é a palavra certa, mas vocês entenderam, né? Tem que ter cuidado. Deixa eu chegar mais pra cá. Aí a gente estava falando sobre as máquinas, né? Essa minha máquina aqui, ela é muito boa. Porém, eu comprei essa máquina para ensinar. Ela não é uma máquina que costure durante muitas horas seguidas ou que costure pesado, né? Ela é uma máquina muito utilizada para patchwork. Ela é toda equipada mais para patchwork, para trabalhinhos manuais, trabalhinhos de retalho, sabe? Inclusive, ela tem até o regulador de velocidade aqui já nela. E esse pezinho aqui, ó, ele levanta um pouquinho aqui e você levanta um pouco mais, ó, se precisar subir para camadas muito altas de tecido. Então, ela é uma máquina mais para artesanato, vamos dizer assim. Quando eu estou costurando com ela assim durante muito tempo, eu já estou aqui em live em quantas horas? Acho que já tem mais de 1 hora, né, que eu tô costurando aqui. Aí você, muitas horas costurando nela, ela aquece. Você sente, começa a sentir o cheiro dela aquecendo, né? Não é uma máquina ideal para produção, né? Para costurar para fora, sem costurar devagar. Tem que ter cuidado. Num ambiente não muito quente, tá? Porque também favorece, né? Senão sua máquina acaba antes do tempo. A gente não quer isso. A minha outra máquina tá guardada ali no armário. Ela é a outra Singer, é uma facilita, só facilita, sem numeração. E ela tem o corpo dela, só essa parte de cima aqui de plástico. A base dela é toda de ferro, o interno é todo de ferro. Se você olhar essa máquina aqui, ela é toda plástico, ó. Ela costura bem, mas ela é toda plástico. Máquinas que são todas de plástico, elas não aguentam muito tempo costurando porque aquece mesmo, né? Estraga com mais facilidade. Inclusive, eu tô com vontade de comprar aquela mini máquina de costura. Custa acho que uns R$ 100 a maquininha. A maquininha pequenininha, né? Parece de brinquedo, mas ela costura de verdade. Eu vi gente fazendo conteúdo de costura com aquela máquina na internet. E eu tô doida para testar uma daquela. Eu vou comprar e vou testar uma máquina daquela. Porque tem muita gente que às vezes quer ter a máquina para treinar, para fazer coisinhas pequenas em casa. E se essa máquina funciona, eu vou falar para vocês que é uma mão na roda, hein? Para fazer bainhas, para costurar tecidos mais fininhos. É lógico que ela não vai costurar jeans. Mas para fazer blusinha, gente, essas coisas, sabe? Para quem gosta de fazer roupinhas também de boneca, dá para fazer roupinha de bebê. Eu acho que se ela funcionar, ela quebra um galho. Eu tô com vontade de comprar para ver se ela funciona mesmo. Porque eu vejo o povo na internet usando e ela funcionando. Porém, né, a gente precisa ver por nós mesmos, né? Porque hoje em dia também não dá para acreditar em tudo. Boa tarde, o que você está fazendo? Boa tarde, Jorge. Estou fazendo cortinas. Uma encomenda de cortinas para uma creche escola. São cortinas feitas sob medidas e elas são retas, assim como persianas, e tem um bandô.
aqui. Eu acho que eu não posso mostrar o celular para vocês, porque eu tenho salva a imagem aqui do que eu usei de inspiração. Cada uma mais linda que a outra, as cortininhas. Mas eu posso postar a foto aqui no espaço de comunidade aqui no canal e lá no Instagram também. Gente, me segue lá no Instagram, Nani Vlog Costura, que eu vou postar tanto aqui no espaço comunidade aqui do YouTube, quanto lá no Instagram essas ideias de cortinas aqui, para vocês terem uma noção mais ou menos como vai ficar essa daqui. E aí você já vai pegando também como ideias, né, para vocês aí. Entendeu, Jorge? Eu tenho uma prof, para essas coisas é mais simples, ela funciona, mas não dá para fazer muita coisa. Ah, você tem a maquininha, Cláudia? Não dá para fazer muita coisa? O que que ela costura assim bem? Me fala de tecido. Tipo, deve dar para fazer uma bainha, né? Uma bainha, umas peças, de repente. Cai em pecado, tia. O que eu faço? Se arrependa. Se arrependa, tome vergonha na cara, né, gente? E vai estudar. Meu Deus. E agora eu sei lá, virei padre agora aqui, gente. Só faltava essa, né? Mas aí, voltando, né? Eu vou lá colocar para vocês as fotos que eu salvei de inspiração de cortina. Tem uma mais fofa do mundo, gente, que tem assim umas ondinhas, né? O bandeau, e tem florezinhas de tecido nela, tipo aplicações de flores de tecido. A que eu usei como inspiração mesmo, ela tem umas tulipas aplicadas, se não me engano. Só que essa cortina não vai ter tulipa. Não vai ter como ter tulipa nessa daqui. Ai, cabelo entrando na frente do rosto. Tá vendo? A máquina já não tá costurando mais com tanta força. Ela começa a ficar mais fraquinha mesmo. Esqueci de. Ah, não, botei aqui. Tinha virado demais aqui. A câmera, né? Vou tentar chegar lá mais perto, mas se eu botar na mesa, ela vai ficar tremendo todo. Já sei, tive uma ideia, gente. Vou movimentar aqui um pouquinho a câmera, tá? Cuidado aí para não dar vertigem. Vou apoiar ela aqui na cadeira. Eu acho que vai dar certo. Ou talvez eu use o outro tripé. Esse tripé aqui, ele vai alto também e dá para ficar mais perto.
Sem querer, eu desliguei o celular. Não sei se ele vai ficar preso direito aqui. Acho que ele escorrega. Acho que eu consegui. Se ele não escorregar aqui, né? Bastante atraso. Acho que ficou melhor assim, né, gente? Bem melhor, né? Vocês que estão assistindo aqui, gente, que são novos, não esqueça de se inscrever. Deixa like, ó. Bastante like aí, batendo na telinha. Me siga nas outras redes sociais. Deixa like também aqui no vídeo. Tem quantas pessoas assistindo, ó? 5 pessoas assistindo no momento. Vocês vêm, ó, e clicam assim na tela, ó, vai dando like. Ai, cabelo grudando aqui. Voltou, Marcinha. Coisa boa. Cabelo entrando na boca. Ah! Sai, cabelo. Costura qualquer tecido, só não tem muita regulagem de pontos e tensão. Quebra um galho. É. Foi isso que eu imaginei mesmo, né? Quando eu vi essa máquina, foi mais ou menos isso que eu imaginei. Eu fiquei curiosa, porque eu vi pessoas utilizando aquela máquina para fazer um monte de coisa em rede social. E às vezes, o que que a pessoa pode fazer? Deixa eu levantar a cadeira aqui. O que a pessoa pode fazer, né, para dar uma ludibriada ali? Ela mostra alguns pedaços costurando naquela mini máquina. Só que vai costurar a peça toda praticamente numa máquina normal. E aí a pessoa pensa que foi costurada ali mesmo de verdade, né? As ilusões da internet às vezes acontece isso. Sei bem como é que é. Aí só falta essa parte aqui e aquela outra partezinha. Eu nem sei como é que tá a bateria do celular que tá filmando ali, gente. O que eu tô assistindo tá em 41 a bateria. Eu vou puxando aqui atrás, ó, que é pra ajudar a não ficar tão franzido assim, gente. Que mesmo com a tensão da linha certinha, às vezes a costura ela vai tensionando com o tempo, né? Então eu já tenho mania de pegar aqui e esticar. Eu não puxo o tecido, tá? Eu estico ele assim, ó. Estico para ele passar esticado aqui embaixo do pezinho. Tô explicando isso porque às vezes a pessoa vê, poxa, como é que faz isso? Por que que faz isso, né? Observa. Às vezes a gente observa umas coisas estranhas e a gente não pergunta, né? Eu sei bem como é que é isso. De repente a pessoa tá vendo ali, ah, por que que ela tá fazendo assim, né? Mas nem se dá conta de perguntar. Então é por isso, eu estico o tecido aqui, ó, pra ele passar esticado aqui embaixo do pezinho. Não puxo ele pra lá não, tá? Ó, foi só falar da bateria. O celular acusou a bateria. Eu falei da bateria, o celular já acusou a bateria fraca ali. Eu vou terminar essa daqui. R$ 66. Funciona bem. Jeans ela faz barra. Comprei pra minha filha. Ah, bom saber, hein? Se ela faz barra de jeans, já é muito adianto, gente. Já é um adianto e tanto, hein?
Porque jeans é, a gente compra sempre precisando fazer bainha. E tá aí uma dica para quem não é costureira em si, né, mas que é dona de casa ou o homem mesmo que mora sozinho. Toda calça que a gente compra, calça jeans, praticamente todas elas a gente precisa fazer bainha, né? É verdade ou não é, gente? Então, a máquina de costura, ela é um utensílio doméstico igual a qualquer outro. Igual a máquina de lavar, igual qualquer coisa que você possa ter, liquidificador, ferro de passar. Talvez hoje em dia a máquina de costura seja mais útil até do que o próprio ferro de passar. E aí, para você fazer uns pontinhos retos assim, dá uma costurada numa peça que descosturou um pouquinho. Eu acho super importante. Antigamente não faltava, né, na casa de ninguém a máquina de costura. Meu pai sabia costurar, gente. A gente às vezes fica assim, ah, porque, né? Às vezes tem muito preconceito. Meu pai sabe costurar na máquina de costura. Meu pai servia a aeronáutica e ele costurava as roupas dele, as fardas dele, né? Ele já era separado da minha mãe. Ele mesmo pregava os botões dele e resolvia as coisas dele. Inclusive também o falecido esposo da tia do meu marido. Ele também era da Marinha. Marinha? Era da Marinha e ele costurava para todos os amigos lá, tá? Todo mundo que servia com ele que precisava de costura, ele mesmo costurava. Tinha máquina em casa, a esposa usava, né? E ele usava também, pegava as encomendas no quartel, trazia para casa e entregava. Costura base shorts. Barra de shorts, é isso aí. Meus amores, eu vou finalizar a live por hoje, porque a bateria do celular acabou, tem que pôr para carregar. Mas eu vou continuar aqui, né, no meu processo de cortina e eu vou postando para vocês atualizações lá pelo Instagram. Então me segue no Instagram, tá? Arroba Nani Vlog Costura. Me segue também no TikTok, se você tem TikTok. Arroba Nani Vlog Costura também. Tudo igual tá aqui no canal, tá bom? Não tá inscrito no canal ainda, se inscreva, porque aí na próxima live já aparece para você que eu tô online. Tá, beleza? Qualquer dúvida, qualquer sugestão, é só deixar nos comentários aqui ou de qualquer outro vídeo que esteja disponível aqui nas últimas postagens aqui do canal. Lembrando para vocês que estão assistindo que a Prof. Nani tem as réguas de modelagem em PDF disponíveis, tá? Você pode adquirir no link aqui embaixo na descrição do vídeo e também o kit de gabaritos tipo Vogue, sabe? O kit de gabaritos que tem o molde para calça, para blusa, para camisa, todas as réguas para blazer, para saia, sabe? Com mangas e golas e tudo para você fazer qualquer peça. Eu tenho disponível em PDF, que é só você comprar, baixar, imprimir e pronto, já pode utilizar. Tá tudo aqui embaixo na descrição do vídeo, tá? Qualquer outra informação, vocês podem mandar mensagem lá pelo Instagram no privado que eu respondo vocês, tá bom? Vou fechar mesmo só porque a bateria do celular acabou. Gente, eu só tenho celular para filmar, infelizmente. Mas, como eu falei para vocês, vou manter todo mundo atualizado. É só vocês estarem comigo lá no Instagram, tá bom? E amanhã eu abro live aqui de novo. Não vou esquecer de fazer o vídeo falando sobre as lojas de tecido confiáveis para vocês comprarem os tecidos de vocês lá na Shopee, tá bom? Beijo grande para todo mundo. Obrigada a todo mundo que se inscreveu, todo mundo que curtiu, todo mundo que participou comigo aqui. Foi um prazer enorme passar essa tarde com vocês, tá? Um beijo grande, tchau, tchau.